Seja muito bem-vindo a esse relato de viagem, um vídeo despretensioso sobre a nossa viagem para a Serra Gaúcha. Em abril de 2021, decidimos passar o aniversário da Ivete nesse lugar maravilhoso. Escolhemos Bento Gonçalves pelas belezas que existem naquela região. Primeiro fomos a São Paulo para pegar uma conexão para Porto Alegre. O aeroporto, devido à pandemia, estava bem vazio e o voo foi bem tranquilo. Porto Alegre, 12 graus, hein? A primeira visita foi na vinícola Casa Valduga, uma empresa familiar com uma estrutura invejável. Fica localizada em Bento Gonçalves. A cave, que é onde são guardados os espumantes, tem 22 metros de largura e 186 metros de comprimento. É uma construção impressionante. Mais um líquido. Para ver essa degradação, tem que deixar no mínimo 18 meses. Se fica menos que 18 meses, eu vou ter um espumante muito mais frutado, mais leve de entrada. Fizemos também o curso Segredos do Vinho, uma explosão de cores e sabores. Vale a pena. Foi uma visita especial, nos hospedamos na Pousada Raízes, que fica dentro da Casa Valduga. Afinal, era aniversário da Ivete. Muito bacana! O café da manhã, muito variado, contou inclusive com rótulos da vinícola. Sensacional! Casa Valduga é considerada uma das melhores vinícolas do Brasil. Sua história começa em 1875, através do casal Maria e Luiz Valduga. Hoje, essa vinícola produz milhões de garrafas. 40% é exportado para a Europa e Estados Unidos. É uma vinícola muito premiada. E os vinhos, tintos e espumantes fazem sucesso no mundo inteiro. A Serra Gaúcha tem paisagens como essa, de tirar o fôlego. O Vale dos Vinhedos, na região de Bento Gonçalves, é uma imersão na cultura italiana. Suas paisagens, igrejas, caminhos são muito agradáveis e muito bonitos. Toda a receptividade do povo gaúcho está presente ali. Você pode explorar lugares encantadores. Um lugar imperdível na Serra Gaúcha é a Videiras Carraro, um lugar que voltamos todos os dias no final de tarde. São videiras e você pode tomar seu espumante embaixo delas, com todo o conforto. Os proprietários são muito gentis.
O veículo aqui na Serra Gaúcha te dá uma liberdade fantástica, conhecer lugares inusitados. Optamos por alugar um carro na Localiza. Sempre fomos muito bem atendidos pela empresa. Estamos aqui na Miolo, em Bento Gonçalves, outra vinícola de padrão internacional. Tá gostando do passeio? Hein? Ó, tô até lendo o roteirinho aqui, ó. Ah, que roteiro bacana. Ó, Vale dos Vinhedos. Ó. Nos hospedamos no hotel Down Under Sky em Garibaldi. As piscinas do Sky são climatizadas. É um ambiente muito agradável. A viagem é uma experiência maravilhosa, um verdadeiro presente. Conhecer pessoas, lugares. Um tempo para relaxar e curtir as belezas da vida. É, passeando em Garibaldi, hein, Dona Ivete? Tá feliz? Sim. Feliz aniversário, hein, Dona Ivete? Ó, que bonita as hortênsias aqui, ó. Tudo do lado aqui, ó. Chique, ah, chique do chique. Aí. Chique e sol. Olha que sol gostoso, uma pezinha da manhã, um ventinho geladinho. Maravilhoso. Ah, hoje dá pra ficar sem luz. Hoje dá. O turismo na Serra Gaúcha é muito desenvolvido. As pessoas são preparadas e são muito amáveis. E você vai conhecer lugares muito interessantes e produtos de altíssima qualidade. Eu sou o Ivo, diretor da vinícola Cabra de Pedra, com a produção de 45 a 50 mil garrafas por ano e vendemos para todo o país para pessoas físicas. É, meus amigos, fomos para a Serra Gaúcha no auge da pandemia. Ir ou não ir? Mas como o nosso filho sempre diz, caminhão parado não pega frete. Então, Serra Gaúcha, aí vamos nós. E fomos. Foi maravilhoso. Não perca a segunda parte desse vídeo.
nosso passeio à Serra Gaúcha, um lugar mágico de cores e sabores. E como diz o poeta, viajar é trocar a roupa da alma. Troque a sua também. Então, vamos!